Todos bem-vindos aí a mais uma aula comigo aqui, professor Lorival Kerr, professor de noções de informática, beleza? Estamos aqui começando o nosso encontro. Nós vamos continuar falando desse assunto que vocês estão vendo aí na nossa, na nossa TV aqui atrás, que é nada mais, nada menos que licenças de software, tipos de disco de armazenamento, resoluções de imagem e também saber o que é DPI, PPI, PPP, ppi, professor, cara, hoje nós vamos ver muita coisa, unidade de medida, licença de software, extensões de arquivos, manipulação de arquivos e vai ser muito top, tá? Vai ser muito top, então nós vamos aproveitar bastante aqui o nosso domingão, tá? De qualquer forma, sejam bem-vindos aqui ao canal do Objetivo, sejam bem-vindos aqui a minha aula de informática, uma disciplina tão odiada, né, pela maioria das pessoas, pela maioria da galera, mas é uma disciplina, galera, que derruba muito candidato, é, acaba é, com a carreira de muito concurseiro né, tem muitos que desistem por conta da informática, mas não é essas Coca-Cola toda, vou logo avisando. Existe uma forma correta de se estudar e nós estamos fazendo isso aqui. Dentro do objetivo, beleza? Tanto o meu projeto hackeando Informática para Concurso vai estar na disposição de vocês, como também aqui o Informática em Teoria, que está sendo feito desde o início até o final sobre teorias e assuntos, tá certo? São muitos e muitos blocos que nós vamos trabalhar ao longo do nosso curso aqui, e será geralmente aos domingos, a partir das 14 horas. Então, se você já Tá me assistindo ou nunca me assistiu, seja bem-vindo. Quem já me assiste já sabe que é todo domingo às 14 horas. Se você não sabia disso, já anote aí na sua agenda que nós vamos dar início aqui aos nossos encontros, beleza? Então, sejam bem-vindos, uma boa tarde, que Deus abençoe cada um de vocês. A Rosilene Silva tá aí presente, a Ana Cláudia também tá aí presente nas nossas aulas. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas aqui a nossa aula de informática, tá certo? Esse formato que nós estamos fazendo aqui no objetivo, galera, funciona da seguinte forma. Quando eu iniciar a gravação do bloco, eu não vou poder responder vocês aqui no YouTube, certo? Não vou poder. Mas assim que eu terminar, vocês podem estar fazendo as suas perguntas aí que eu vou estar respondendo cada um de vocês para tirar as dúvidas depois que eu terminar a gravação do bloco, tá certo? Então, a partir do momento que eu iniciar a, a gravação do bloco, eu vou estar. É, não vou estar vendo aqui o YouTube, não vou estar vendo o chat de vocês. Mas quando eu finalizar o bloco, aí eu volto aqui para o chat. Se tiver alguma dúvida, eu já tiro a sua dúvida. Tudo bem? Se você está me assistindo agora, chegou agora, não esquece de dar um like, tá? Não esquece de comentar também da onde está assistindo. É, se está assistindo aí. Da sua cidade, ou está em outra cidade, da onde é que você está assistindo, se é do trabalho, se é de casa, enfim, da onde é que você está assistindo a nossa aula. E não esquece de compartilhar nos grupos que você faz parte, é, no WhatsApp, no Instagram também. Marca o professor proflorivalkerlon e marca também aí o objetivo, beleza? Então, estão preparados para a gente começar aqui nosso trabalho, nossa questão? Então, bora lá! Vamos começar! A nossa O nosso curso de teoria. E aí, como eu falei para vocês, não vou poder estar tá falando mais é, vendo aqui o chat de vocês, tá certo? Mas assim que eu terminar o bloco, a gente já volta e ó, pau na mão para gente responder, beleza? Então vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixando de blá, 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 vamos começar o nosso bloco aqui. Vou iniciar a gravação e aí nós daremos início à nossa aula. Fechou? Então vamos lá. Fala minha galera, beleza? Tudo bem com vocês? Professor Lorival Kerron aqui pra gente começar, né? Continuar, aliás, mais uma, mais um bloco aqui sobre os conceitos básicos, tá certo? Nosso papo agora é licenças de software, os tipos de disco de armazenamento, HD, SSD, SSD NVME, resoluções de imagem, tá certo? Então, vocês percebem aí aqui atrás que nós já temos os nossos slides. Mas, mas, vocês, é, eu consigo, né, passar para vocês o um material mais completo. Então, aqui na minha aula, eu sempre faço um resumo, tá, galera? É um resumo. Aqui, ó, é o um material que vocês recebem aí dentro do bloco, tá certo? Esse material, deixa eu colocar aqui para aparecer assim, pronto, fica melhor, tá? Então, aqui, galera, é o material que vocês recebem, certo? E aí, ó, tem tudo: ó. tem mais informações, mais detalhes. É mais detalhada as informações: o que é copyleft, o que é share o que é freeware, o que é software, as vantagens HD, SSD, SSD, NVMe, os tipos de conectores, as soluções de telas, DPI, PPM, PPI, certo? Cada uma dessas partes aí. E claro, nós temos as nossas questões. Esse material aqui, você recebe aí dentro do, da sua plataforma que é o material mais completo e aqui nos slides, né, nós vamos estar trabalhando é, de forma mais resumida de uma forma que você pegue com bizus e claro com resumos estudando informática em teoria, tá? Então de fato nós vamos começar e arrebentar esse assunto que é muito bacana, tá? Muita gente, muita gente tem dificuldade e hoje nós vamos ó tirar todas essas dificuldades de vocês, ok? Então bora lá, vamos voltar aí para os nossos slides e vamos ver cada parte do nosso assunto de hoje, tá certo? Show, professor! Então vamos lá, cara. Deixa eu só tá dando aqui uma ajeitada na minha canetinha, porque estava indo aqui para outra tela, mas a gente vai conseguir aqui ajeitar rapidamente, tá, pessoal? Rapidamente, para a gente pegar aqui o outro monitor. Pronto? Agora já deu certo. Ok, então, bora lá! Nós já vimos até sobre isso no começo dos nossos blogs: o que é hardware e o que é software. Só para gente relembrar, tá certo? Só para gente relembrar: software é a parte lógica do computador. Ele é o que? Os programas e as programações, tá? As programações, certo? E professor, beleza. Então, parte lógica são. A parte de loja de computador são os softwares. São os programas e as programações. Isso. E aí também eu me lembro que nós falamos sobre os tipos de software. Software básico, que são os sistemas operacionais, o software utilitário, que são aqueles, aqueles programas que deixam o computador melhor, né? Faz um funcionamento, o funcionamento do sistema ficar melhor, como, por exemplo, o antivírus. E o software aplicativo, que são programas ali específicos para determinadas ações. Aí a gente entra num assunto chamado de licença de softwares, tá certo? Licença de softwares. Aí existe o software proprietário, existe aí o software proprietário e existe aí o software livre, certo? Software proprietário é uma coisa, software livre é outra. Qual é a diferença? Vamos ver. O software proprietário, ele tem um tipo de licença Comercial tá certo. Comercial não é possível. Presta atenção, ó, não é possível editar, ter ou editar o código-fonte. Somente o desenvolvedor pode alterar. Ou seja, nesse caso aqui, galera, o software é proprietário, certo? Cuidado para não confundir, porque tem muita gente que diz assim, ah, é porque é pago, ah, e o livre. É porque não é pago. Se você tiver pensando assim, está totalmente errado, beleza? Software proprietário quer dizer que ele tem ali uma licença comercial. Pode ser pago ou não, pode ser pago ou não. Mas o principal fato é que o código-fonte, como ele é construído o programa, ele não é liberado, nem pode ser visto, nem pode ser editado. Só quem tem esse acesso é o desenvolvedor ou seja o criador do sistema ok aí eu coloquei até ali como exemplo o sistema Windows e o pacote Microsoft Office todos eles são tipos de programas software proprietários certo por que professor, são só proprietário porque eles têm um tipo de licença comercial é, vale salientar tá, que nem todos os programas que são software proprietário eles são pagos OK? Por exemplo, o programa Skype, que é o programa de comunicação, ele é um software proprietário, mas ele não precisa pagar para usar, OK, gente? Então, funciona mais ou menos assim. Agora, software livre. Tem o tipo de licença, olha aí, ó, não comercial. Nele é possível ter ou editar o código fonte. Qualquer pessoa pode alterar o código Fonte. Entendendo, né? Claro, óbvio, entendendo de programação, qualquer pessoa pode alterar ou editar o código fonte. Permite os usuários. Permite os usuários disponibilizar, estudar, editar o código do sistema. Ser software livre também não significa dizer que é gratuito, ok? Ser software livre significa. Dizer que eu posso editar o código fonte, fonte, que eu posso ver o código fonte. Na maioria dos programas são gratuitos, o software livre, na maioria, tá? Não são todos, mas a maioria é gratuito. Assim também como no software lá proprietário aqui, certo? Também a maioria é pago, mas não são todos, ok? Então só não leve dizendo, só o proprietário, ah, é aquele que eu pago. Software livre, é que eu não pago, nada a ver. Não é em relação a isso. Software, a licença é em relação ao tipo de código-fonte, como ele é criado, ok? Como ele é editado. Código-fonte, mais uma vez, é como ele é feito e editado. Fechou? Tranquilo. Aí, como exemplo, eu trago o Linux. O Linux é um software livre, certo? O LibreOffice é um software livre. Ou seja, o Linux é um sistema operacional e o LibreOffice é um programa de suíte de escritório, né? que é o Writer, é o Calc, o Impress. O Windows é um sistema operacional, mas é software proprietário. E o Microsoft Office é um suíte de escritório, que é o Word, Excel e PowerPoint. Fechou? Tranquilo, professor. Oh, é muito simples o cara entender o que é software proprietário e o que é software livre. O que acontece é que no software livre... Existe aí, cara, ah, professor, então se, se ele, eu posso editar, se eu posso ver como ele foi feito, o código-fonte, vai virar bagunça. Pois é, mas não é muito assim, não é bem assim, não é totalmente livre. Você não está livre. Ele pede algumas coisas e aí a gente tem que seguir, que é justamente os detalhes de um software livre que nós vamos ver. Vamos lá, vamos entender. Um software é considerado livre quando o seu. O código-fonte está liberado segundo uma licença, que dá mais liberdade de uso ao usuário que faz o uso do programa. A licença de código aberto mais comum é a GNU-GPL, quer dizer, Licença Geral de Projeto GNU, que concede quatro liberdades ao usuário. Então, essa licença de software livre de GNU-GPL é a mais conhecida. Existem várias outras, eu até coloquei no material de vocês aí, tá? Mas nas nossas provas de concurso, a que eles mais nos cobram é essa. E às vezes eles gostam de cobrar as liberdades que nós podemos ter dentro desse software livre. E é justamente isso que nós vamos ver a partir do próximo slide. Veja comigo. Essas são as nossas quatro liberdades na licença GNU-GPL. Primeira liberdade. A liberdade de executar o programa para qualquer propósito. Então, cara, se eu quiser usar o programa para invadir, para criar um programa para eu qualquer propósito, qualquer propósito está liberado, tá? Por isso que é chamado de liberdade 00, liberdade 00. E a liberdade a liberdade 01, que é a nossa segunda diz a liberdade de estudar como o programa funciona e adaptá-lo às suas necessidades. Então nessa liberdade eu consigo adaptar as minhas necessidades o programa. Certo? Por isso que o sistema Linux, que é um software livre, existe vários e vários programas, várias e várias distribuições dele. Porque eu vou adaptando. Eu vou dar aqui um exemplo de outro sistema que é livre o Android o Android é um software livre também certo o Android é um software livre três a liberdade de redistribuir de redistribuir cópias do modo que você possa ajudar o seu próximo é muito engraçado sabe por quê porque eu disse para vocês que software livre né a maioria não é pago óbvio mas por exemplo o cara ele tem liberdade de eu Redistribuir cópias de modo que eu possa ajudar o meu próximo e eu posso cobrar por essas cópias. Olha que interessante, se eu quiser, eu posso cobrar. Você vai dizer assim, rapaz, eu sou doido para baixar o Linux. sai o seu disser, cara, eu tenho, mas é 50 reais. E aí, professor, você pode fazer isso? Posso, porque ele me dá a liberdade, ele me dá essa liberdade dentro da, da GNU, tá certo? Da GPL GNU Então, vamos ficar espertos em relação a isso. Tem gente que diz ah, não pode vender. Pode sim. Você não está vendendo, não é o sistema. É o trabalho de você ter colocado numa mídia, num pendrive, ou no CD, ou no DVD. É isso que você está vendendo. É o seu trabalho de, de redistribuir. Não é o programa. 4. A liberdade de aperfeiçoar o programa e liberar os seus aperfeiçoamentos, de modo que toda a comunidade se beneficie deles. É por isso que o sistema Linux é um dos melhores sistemas operacionais, tá certo? Porém, por conta da, é, da histórias em si, é, é da cultura em si, a gente não tem costume de usar o Linux. A gente usa mais o sistema Windows, que é um dos sistemas mais utilizados no mundo inteiro, tá certo? Depois vem o Mac, o Mac OS, que é o mesmo da Apple, né? Aquela maçãzinha, tão ligado? Então, esses são os nossos sistemas operacionais. O Mac, por exemplo, é um software proprietário, o Windows é um software proprietário, já o Linux é um software livre. Então, por exemplo, eu posso aperfeiçoar o programa e liberar para a galera uma comunidade desses aperfeiçoamentos. Inclusive, quando o Linux quebra, o que é que eu corro? Eu corro lá para os meus grupos. Eu corro para os meus grupos. que? Como assim, pessoal? Que grupos? O grupo do Linux. Fechou? O meu grupo para a gente aperfeiçoar cada vez mais o nosso desafio aqui. Fechou? Tranquilo demais, bro. é muito massa, cara Tem muita gente que tá assim Ah, pessoal não sabia disso não, cara Eu não, não consegui entender isso é, E tal, tal, tal Então, irmão, vai por mim Vai por mim É muita, muita coisa boa que cai dentro desse negócio aqui Mas bora lá, bora lá, rapaz Vamos continuar Aí, saindo desse negócio de software proprietário Software livre Nós vamos entender a diferença entre um shareware Shareware e um freeware, certo? E um freeware, entendeu assim, o cara que estudando informática para concurso aprende até inglês, é, é basicamente isso, você vai aprender até inglês, dá para você aprender, beleza? Mas vamos lá, o que é que é Shareware, né? Shareware, o Shareware é um software comercial, presta atenção, distribuído gratuitamente aos usuários Seja em um formato limitado ou como uma avaliação que expira após um determinado tempo ou quantidade de vezes acessado, certo? Então, galera, eu quero que vocês prestem muita atenção. O sistema operacional Windows, ele é um shareware? É, ele é um sharing. A gente está falando de quê? A gente está falando que esse programa ele é gratuito mas por um determinado tempo ou de dias ou de meses ou de anos ou de vezes que você acessa aquele programa tá certo então é um shareware ele me deixa ali me disponibiliza ali para mim usar um tempo para mim conhecer o programa e aí se eu quiser usar mais eu compro certo o Microsoft Office o Windows eles todos me dão 30 dias eu fico 30 dias com todas as funcionalidades. Depois disso, o programa ele limita as minhas funcionalidades, a não ser que eu pague. A mesma coisa acontece com o programa WinRAR. O programa WinRAR ele é gratuito, mas é um shareware. Ou seja, ele me deixa fazer algumas coisas. Se eu quiser a totalidade, o programa no total, eu tenho que pagar por fora esse programa, tá certo? Então, o shareware é aquele programa. Que, que existe gratuitamente, está lá gratuito, mas ele me limita. Ele me limita de alguma forma. O problema é que o shareware está começando a melhorar muitas coisas. E aí existe vários tipos de shareware, certo? Aí ah, é, professor. É. Eu até coloquei aqui ó, outros tipos de shareware. Existe o um tipo de adware. Existe o um tipo de donationware, ou também chamado de careware. E existe o um tipo de DemoWare. Professor, não entendi nada. Tá, vamos lá. AdWare. AdWare é aqueles programas que ele te deixa tu usar, mas eles vão ficar mandando publicidade para vocês. Propagandas, tá certo? Então, por exemplo, hoje em dia no, no Android, no iPhone também, né? No, no iOS, tem muitos jogos que você baixa, pode jogar, mas em contrapartida vai ficar aparecendo cheio de propagandas. Não sei se vocês já jogaram, já tiveram isso, mas tem muito isso. Tem outros programas como CapCut e, e outros mais aí que você pode usar também, mas ficam aparecendo pro, propagandas. Propagandas é chamado de adware, ok? Donationware ou careware. Donationware ou careware é quando você vai ter que fazer ali um pagamento, certo? Para doações de caridade. Então ele te deixa você usar, mas. Fica te pedindo todo o tempo dinheiro ali para a caridade e tudo mais. Por exemplo, eu tenho até um, um, um aplicativo da Bíblia, né? Que eu gosto bastante de ler, e, e eles ficam lá pedindo: olha, se puder ajudar, nosso aplicativo a nos manter e papá. Enfim, eles sempre estão lá pedindo alguma coisa. Isso é um tipo de programa Share, mas ele não me limita, ele não me limita, mas ele fica pedindo ali uma, um dinheiro para para usar o programa, tá? Demoer, demoer, galera, esse essa parte aqui demoer, certo? Essa parte aqui demo é uma demonstração, ou seja, ele fica por alguns dias ou ele tem uma demonstração de como é que funciona o programa. Então, olha, se você quiser, eu posso lhe dar uma demonstração de como é que é o programa. Então ele me dá um demoer que acabou a licença já era, ele perde tudo, já se desinstala. É só um demo, ele é muito limitado, tá, pessoal, as funcionalidades dele. Já o freeware, freeware. Olha aí, ó, freeware. É qualquer programa de computador cuja utilização não implica no pagamento de licenças de uso ou royalties, tá certo? Skype, eu não preciso pagar e não tem propaganda. Chrome, eu não preciso pagar e não tem propaganda. Firefox, eu não preciso pagar e não tem propaganda. São programas, é, são programas freeware, são programas gratuitos ali para mim poder usar e não tem propaganda nenhuma, não tem pedido de dinheiro nenhum. Beleza? Então, esses são programas chamados de tipo freeware, ok? Estamos entendidos, galera? Estamos bom? Estamos bem, rapaz, estamos bem demais. tamo bem demais. Aí vem as nossas, as nossas vantagens e desvantagens entre HD, SSD. E SSD NVMe, certo? HD, galera, é o nosso disco rígido, nosso hard disk, né? Famosão aí, todo mundo conhece, a maioria das pessoas ainda usam, certo? E ele volta e meia cai nas provas de concurso, tá? Como nós já estudamos, nós vamos só aqui relembrar algumas situações. Lembrando que o HD, certo? Ele é uma memória o quê? Ele é uma memória secundária, tá, pessoal? É uma memória de armazenamento secundária, nós já vimos sobre isso, tá? Então lembre pra, só para você relembrar. Assim como o SSD, o SSD NVMe também é uma memória secundária. São memórias de armazenamento, são memórias secundárias. Uma outra característica é que tanto o SSD como o HD, eles são não volátil. Lembra disso? Nós vimos aí nos blocos anteriores que eles são não volátil. Então qual que é a vantagem? A vantagem é que ele tem menor preço e maior capacidade de armazenamento. Qual que é a desvantagem, professor? Viu? A desvantagem é que ele possui partes móveis, o tempo de leitura é menor, há ruídos e é muito frágil. Qualquer coisa, meu amigo, um bicho desse aqui. O pessoal, às vezes, anda com notebook, usa na cama e fica batendo demais no notebook. Meu irmão, qualquer coisa, o HD, ele risca, ele é um disco rodando... Como são só vitrola, né? Tem uma agulha que faz a leitura e aí aquele disco rodando, a agulha pode rasgar ali o disco porque você tá batendo nele. Por isso que ele é frágil, tá? Mas tem as vantagens e as suas desvantagens. O que também tem no SSD. O SSD, mesma coisa, tá, pessoal? O SSD, qual é a vantagem dele? Ele tem velocidade, é mais veloz do que o HD. Não tem barulho, porque não possui partes móveis, tá certo? Ó, não, não possui, não possui partes, partes móveis, né? Não possui partes móveis, galera. Ficou aqui no final. Ah, é, professor? É, ó, não tem disco, não. É tudo chip, ó. Ele utiliza ali uma tecnologia que a gente chama de flash, certo? A tecnologia flash, que é de armazenamento secundário, também é mais resistente, ou seja, a negada derruba o bicho de consumo e o consumo de energia é bem menor. Olha que massa! Qual é a desvantagem? O preço é caro ainda, a vida útil dele é menor do que a do HD e ainda há pouco espaço de armazenamento. Vale salientar que essa tecnologia ela já vem é, é, já vem melhorando bastante. Inclusive, se você tem um computador na sua casa e ele está lento. Troque pelo SSD, você vai dar uma boa melhorada aí no seu computador, beleza? Showzinho, professor! Show de rapaz! É muito lindo, pessoal! É lindo de rapaz! É lindo, cara, hein? Muito massa, cara! Muito massa! Vamos lá, SSD NVME, cara. A NVME você percebe que ele tem uma estrutura totalmente diferente. Parece uma memória RAM. Parece uma memória RAM. Mas não é, tá, galera? Muito cuidado na hora de você ver esse tipo de SSD NVMe, ok? SSD NVMe ele tem uma estrutura totalmente diferente. E o que, é que ele tem de vantagem, professor? Cara, ele é 2 a 7 vezes mais rápido que o SSD. De outro padrão, ou seja, o padrão passado lá que eu mostrei. Ele tem uma velocidade de 20 vezes maior que um HD. Ocupa menos espaço. O Windows abre muito rápido. E é excelente para trabalhar com ciência de dados. O pessoal, por exemplo, que faz até mineração de Bitcoin. Que com jogos e etc. Com gravações. Com é, é, edições de vídeo. De fotos. Utiliza muito ele. Porque a renderização dele é muito mais rápida. Ele é muito mais top agora tem a desvantagem que é o preço ainda é um absurdo é caríssimo e ainda há pouco espaço de armazenamento galera aos poucos as tecnologias vão aumentando vão evoluindo e a gente vai começando a conhecer isso daí tá beleza mas essas são as diferenças vamos lá tem um outro detalhe aqui que eu gostaria de mostrar para vocês que é os tipos de conectores tá tipos de conectores Começou, galera, com um conector chamado SCSI. Depois evoluiu para o IDE, certo? E aí chegou o nosso serial, o nosso serial ATA. Serial ATA é o conhecido SATA, que é justamente essa conexão que vocês estão vendo aqui. É o nosso serial ATA. E aí começou a evoluir Veio o NVME, depois veio o M2 Sata, e depois o Micro Sata, como vocês podem perceber aqui. Parece um, um cartão de memória, de tão pequenininho que é, né, cara? É muito bacana isso daqui. Dá para a gente ter uma noção da evolução. SCSI, depois IDE, depois SATA, serial ata. Aí veio o Sata, né? E aí teve, claro, as evoluções do Sata. 1.0, 2, 3, 4, por aí vai. Várias evoluções aí dentro dos nossos conectores, dos nossos SSD. Aí nós temos também, gente, as resoluções de tela. Tem muita gente, cara, que viaja nisso daqui. Tem gente que não sabe o que é VGA, HD, Full HD. Pessoa, qual é a diferença? O que acha isso? Qual a diferença do negócio de HD para Full HD? O que é que isso muda na minha vida? Veja comigo, olha só. Nós temos aqui a resolução de celulares quando começaram a fazer aquelas primeiras câmeras. Quem já teve, teve aí o V3 Black sabe muito bem do que eu estou falando. Aí ele mudou, vem o SD, depois vem o HD, certo? Depois vem o WXGA, que é o 1366x768. Depois vem o Full HD 1920x1080. Depois vem o famoso do 4K. Aí agora nós já temos aqui o 8K. O que você tem que ficar atento? Com a resolução. Essa resolução que eu estou falando é o que você vai ter que ficar atento. Por exemplo, HD, ele tem uma resolução de 1280x720. Full HD, ele tem uma resolução de 1920x1080. 4K, ele tem uma resolução de 3840x2160. É isso que vocês têm que saber a respeito de resoluções. Pelo menos essas, galera. Salvem aí, gravem aí porque é as nossas resoluções. E claro, a resolução VGA, que pode ser aqui 640x480, ou também a SVGA, certo? A Super VGA, SVGA, que é 800 por 600 pixels, tá certo? isso nós estamos falando de que de qualidade mais, quanto mais pixels nós temos, nós temos uma resolução melhor dentro do nossa máquina nosso monitor, nossa apresentação. E uma besteirinha que poucas pessoas sabem, e quando eu digo poucas, é poucas mesmo, e pode salvar a tua vida aí no dia da tua prova, certo? Salvar a vida aí no dia da tua prova, ou seja, pode salvar o teu concurso, salvar aí o dia que você vai passar se Deus quiser na prova de informática. São esses três nomezinhos. Poucas pessoas conhecem. Se você perguntar o que acha DPI para alguém, cara, eu tenho certeza que você perguntar a galera vai ficar boiando. Vai ficar boiando mesmo. Presta atenção: o que é DPI? Toda vez que você vê a palavra DPI, significa dots per inch. Professor, o que é isso? Significa, galera, que é os nossos pontos por polegada. Como assim, professor? Refere-se ao número de pontos impressos. Contidos dentro de uma polegada de uma imagem imprimida por uma impressora. E o que é PPM? Page per minute. Ou seja, páginas por minuto. Quantas páginas por minuto é impresso? Aquela impressora faz. Então, tanto DPI como PPM é utilizado mais pelas minhas, pelos, as minhas impressoras. Agora, PPI significa pixels per inch, ou seja, pixels por polegada. Refere-se ao número de pixels contidos dentro de uma polegada de uma imagem exibida no monitor do computador. Então, quantos PPIs tem aquela imagem que está sendo transmitida dentro do monitor. Fechou, galera? Tranquilo? Vamos fazer dois exercícios aqui para gente encerrar. O programa pertence à categoria de software shareware. O programa pertencente à categoria de software shareware pode ter suas funcionalidades testadas pelo usuário antes mesmo de ele adquirir a sua licença de uso. É ou não é isso que traz aqui a funcionalidade. Se a gente clicar aqui no ícone do objetivo, nós vamos ver que o gabarito está certíssimo, tá? Então, é basicamente isso que traz a nossa funcionalidade de programa de software shareware. 2 Sobre o um software livre, é incorreto afirmar que: A. É sempre gratuito, B. O usuário tem a liberdade para executar, acessar e modificar o código-fonte, C. Pode ser redistribuído sem nenhuma restrição, tem sempre seu código-fonte aberto. Se a gente for clicar aqui no ícone do objetivo, nós vamos ver, ó, gabarito aqui da nossa questão, ó, certo? Nós temos, o usuário tem liberdade para executar, acessar e modificar o código fonte. Galera, aqui a alternativa, o gabarito nosso está mostrando uma coisa, mas ó, é sempre gratuito, né? É incorreto afirmar a letra A, tá? Aqui o nosso gabarito aqui tá dando B, mas tá incorreto. O gabarito correto é a letra A. Deixa eu só conferir se está correto também no material de vocês, porque se acontecer alguma coisa, nós já vamos corrigir agora mesmo. Deixa eu ver como é que tá aqui no material de vocês. Certo? Tá também letra B, mas seria, galera, seria letra A, tá certo? Então é incorreto afirmar que é sempre gratuita. É incorreto afirmar que é sempre gratuito. Então, tá errado aqui. Seria alternativa letra A. Depois eu vou corrigir para vocês, tá bom? Foi bom a gente até ver. Três. Conceitualmente. Não há, ó, não há diferença entre um software livre e um software gratuito. Uma vez que ambos disponibilizam seu código fonte ao público, galera, essa questão está errada. Sim, galera. Software livre, software livre, certo? Software livre é diferente de software Gratuito, não tem nada a ver. Quer dizer, então, só porque é gratuito, vai ter o meu código-fonte ao público? Não. Quem tem código-fonte liberado para o público é o software livre. O gratuito, ele pode ou não ter, tá? Ele pode ou não ter essa liberação. Então é isso, galera. Showzinho, tranquilo? Bom, tem muito mais questões aí para vocês fazerem no material. Mas nós vamos encerrando o bloco aqui, já que o nosso curso, ah, o foco é na teoria e não nas questões, beleza? Tamo junto, forte abraço e até o nosso próximo bloco. Valeu! Fala, galera! Beleza? Tudo bem? Vocês estão no YouTube aqui, galera. Sejam bem-vindos aqui ao nosso YouTube, tá? Tem algumas questões mais lá para serem vistas, certo? Mas... É, nós vamos trabalhar essas questões é, vocês podem ver depois essas questões aí com os gabaritos beleza mandar um forte abraço aqui para quem está presente no nosso youtube nosso canal aqui do objetivo Natan Fernandes o Leandro Coelho a Érica Alves Idecam a Pata está tá por aqui Idecam seja bem-vinda uh, o Fernando Professor, aula de informática é muito importante para a galera que trabalha na área de tecnologia. Com certeza, viu, Fernando? É também importante, não só para a galera que trabalha na área de tecnologia, mas para todos, né? Então é isso, galera. É isso. Franciele Inácio, boa tarde. Franciele, Thalita, tá Thalita, tá, tá por aí, rapaz. Thalita, tá hein? Ah, sim, Fernando. Sim, apenas isso. É só apenas a questão. Mas é aquela lá, letra A, tá certo? Como nós havíamos falado, certo? Rafael Diogo, bora Rafael, vamos pra cima. Elis Fábio, é, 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 Elis Fábio Costa, boa tarde meu irmão, tudo bem? Tamo junto cara, sigla dos pixels perfeito, viu? Pegadinha boa em prova. Tá linda? Demais, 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 demais mesmo. Inclusive eu coloquei uma questão dentro do nosso material aí sobre isso, beleza? Carlos Eduardo também presente aí, bora pra cima meu irmão. Bora pra cima, bora para cima. Galera, então, ó, quem tá curtindo aí a nossa transmissão, curtindo a nossa live, nossos blocos, não esquece de dar um like, de comentar aí, compartilhar. Lembrando, gente, que aqui nós estamos em gravação, tá? Então, quando eu tô na gravação, eu não posso estar tá respondendo aqui o YouTube, mas quando eu saio, eu volto para cá pro YouTube e vejo as mensagens de vocês, tá? E é bom demais ter vocês aqui. Se você está chegando agora, não esquece de dar o like, de comentar e compartilhar aí no WhatsApp, no Instagram e me marcar também no Instagram, @proflourivalkerlon. Beleza, galera? Tranquilo? Show de bola. Então vamos fazer o seguinte, vamos começar o nosso próximo bloco, certo? Deixa eu fechar aqui o bloco atual, que é o nosso bloco 4, e agora eu vou abrir o outro bloco, que é o bloco 5, tá? Só um instante. O bloco 5, galera, ele vai tratar. Ele vai tratar aí dos USB e unidade de medida, tá? Tipos de USB e unidades de medida. Deixa eu só colocar aqui: tipos de USB e unidade. E unidade de medida. Muito importante esse bloco. Muito importante essa nossa aula. De agora, tá? Cadê minha galera, rapaz? Cadê minha galera? Cadê minha galera? Cadê? Né? Mandando aquele like, mandando aquele alô aí no, no, no nosso chat aqui do YouTube. Cadê minha galera, rapaz? Cadê minha galera? galera tá... Domingueira, né, velho? Domingueira. O galera tá assim, mas só quem quer mudar realmente de vida, galera. Só quem quer mudar realmente de vida. Tá em pleno domingo estudando. Não é fácil, não é fácil, não é fácil, eu sei que não é fácil, mas eu te garanto que lá na frente, lá no final, isso tudo vai valer a pena. Tudo, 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 tudo. Beleza? Então é isso. Já mandei aí um abraço para todos, ninguém teve dúvida, então show de bola. Vamos continuar agora falando sobre os tipos de USB e unidade de medida. Eu vou continuar aqui, começar aqui a minha gravação. E eu já não vou poder mais responder vocês aqui no chat até terminar essa gravação, beleza? Então, bora lá, vamos para nosso próximo bloco. Fala, minha galera, beleza? Tudo bem com vocês? Professor Lorival Kern aqui, para gente falar, aqui, continuar mais um bloco. E falar dos tipos de USB e unidade de medida. Você sabe qual é a diferença dos tipos de USB? Você já viu falar no USB do tipo A, do tipo B, tipo C, Lightning? Meu irmão, que tanta onda é essa que tem, professor. Eu nem sabia que isso é cobrado em prova. Pois é, isso pode ser a salvação aí no dia da sua prova. Isso aí pode ser uma questão que pode cair e você não pode deixar de acertar. Porque é muito mole, é muito fácil e é muito tranquilo, tá? O outro assunto é a unidade de medida, o bit, o byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte e por aí vai. Sendo o que que eu tenho que ficar esperto? Existe aqui alguns bizus para a gente resolver esses assuntos, tá? Existe alguns bizus para gente resolver esses assuntos de unidade de medida eu vou mostrar para vocês, tá? Antes a gente começar, eu gostaria de falar que sempre aí eu coloco, tá pessoal? Sempre eu coloco um material mais extenso para vocês. É, no, no objetivo, certo? Então, vocês recebem um material muito mais completo aí, tá? Para que vocês ó, consigam entender tudo e qualquer parte dentro do nosso material aqui, além das questões, das dicas e dos bisuos tá certo? Então, aí no material de vocês, no objetivo concursos, eu sempre tô colocando algo a mais para ficar mais fácil, tá? Para ficar mais fácil para você estar tá estudando também através do material. Aqui no nosso bloco a gente trabalha mais o resumo. Ou seja, bem resumo, o resumo do resumo do resumido, para que você consiga entender da melhor forma possível. Professor, eu quero entender mais. Aí por isso que eu trago um PDF mais completo, para que você consiga, ó, tintim poutim, dar uma olhadinha e assim, ó, matar muitas e muitas questões, beleza? Então bora lá! Bora começar? Aliás, continuar. Continua aí, vamos lá, meu irmão. Show de bola, pessoal. É massa é demais. Pai. É, meu filho, é top o negócio aqui. Vamos começar falando do USB tipo A. Esse daqui é o que a maioria das pessoas utilizam no, no dia a dia, certo? Como vocês podem ver, tá, pessoal? Aqui nós temos o nosso cabo USB do tipo A. E aqui nós temos o tipo do conector que recebe esse cabo, tá certo? Lembrando que já caiu em prova dizendo o seguinte: o USB pode ser colo colocado dos dois lados. Cara, tá de sacanagem, né? Se você olhar bem a imagem, você consegue ver que o conector ele não dá para colocar dos dois lados, só entra de um lado, só entra de um jeito, certo? Então o USB ele não entra de outro jeito, o USB do tipo A. Vamos lá. Aí vem o USB agora do tipo B. USB do tipo B. Esse USB do tipo B, se você prestar muita atenção aqui é, no conector dele, ele é utilizado na maioria das impressoras, tá certo? Então, vai um USB do tipo B para lá, para a impressora, e vem para o computador um USB do tipo A, para você conectar no padrão USB do seu computador. Lembrando que o USB significa Universal Serial Bus ou seja. O barramento o, é o barramento Universal tá certo barramento Universal tudo hoje que você utiliza você utiliza com USB certo então por exemplo você tem um mouse aí no seu computador você vai ver que você tá usando USB teclado você vai ver que tá usando USB impressora é conectado no USB você compra aquele radinho lá no chinês você vai carregar onde hein? onde no USB, né? O professor gosta tanto do USB. ó, aqui, ó. Foi o que o professor fez, ó. Pegou o símbolo do USB que representa o USB, que é esse símbolo aqui, e tatuou no antebraço aqui, beleza? O símbolo do Universal o Bus, nosso barramento universal. Ok, galera? Tranquilo? Por isso nós temos que ficar esperto com esses tipos de USB. Então, esse daí, o B, né? Ele é mais utilizado no... no nas impressoras. Agora... USB A 3.0. Professor, como é que eu sei que um USB ele é 3.0? Se você olhar aqui no conector, você está vendo que ele tem uma cor azul, certo? Toda vez que você ver uma conexão, um conector de cor azul, significa que esse USB ele é 3.0. Aí já tem as evoluções, que é o 3.1, 3.2, já estamos chegando no 4.0 que aí vocês vão entender mais na frente o que é que eu estou falando aí vem o outro o USB mini né que por muito tempo ficou sendo aí utilizado carregador de celular caixinha de som tem esse tipo de conector também veio o USB micro que é esse daqui olha a conexão que também ó só dá certo de um lado tá não tem como ser no outro lado só dá certo de um lado. As pessoas gostam muito de perguntar isso. Mas por que, professor? que elas gostam muito de perguntar isso. Acompanha comigo. Foi lançado o tal do USB tipo C. O USB tipo C, galera, se você prestar atenção aqui no conector, você vai começar a perceber que tanto faz do lado que você vai colocar. Se é assim, se é assim, não importa. O lado que você colocar, ele vai conseguir, por exemplo, carregar seu celular. Atualmente os celulares do tipo Android utiliza conexão de USB do tipo C. Beleza? Show, professor! Aí nós temos o USB micro B. USB micro B. Que ele já tem uma conexão também diferente. Ele é um B, mas é chamado de micro B, tá certo? Então, aqui, galera, é utilizado mais naqueles HDs externos, tá? Muitos HDs externos utilizam. USB micro B ou também pode utilizar USB micro normal, tá? Então, aqueles HDs externos, ele utiliza muito esse tipo de conexão. Aí, para ficar mais fácil para nós, não socar aqueles que eu tenho que realmente lembrar e saber. Então, eu trouxe para vocês aqui os principais tipos de conectores USB, conectores e entradas, tá? Então, nós temos ali, por exemplo, o USB do tipo A. Você percebe? e veja a conexão USB do tipo C perceba e veja a conexão USB do tipo micro perceba perceba e veja a conexão e aí a Apple né a Apple ela é muito foda cara a Apple, a Apple ela foi lá e fez o Lightning né fez o Lightning como é professor o nome Lightning bicho também funciona tipo ele é tipo C é quase igual o tipo C mas ele funciona dos dois lados também mas é uma conexão Somente da Apple. Aí por isso que é chamado de Lightning. Beleza? Então o Lightning é o que é utilizado aí. O USB do tipo Lightning é usado aí dentro das conexões do nosso celular da Apple, o iPhone, o famoso iPhone. Aí vem as evoluções, tá, galera? De velocidade do USB. Então o USB ele evoluiu bastante, ó. O USB 2.0 tinha 400 megabits por segundo, certo? Depois, o USB 3.0 já trabalha com 5 gigabits por segundo. O USB 3.1 na segunda geração já trabalhou com 10 gigabits por segundo. E o 3.2 pode chegar até 20 gigabits por segundo. Quando a gente fala isso, cara, estamos falando de transferência de informação. Quando você tem um HD externo que utiliza 3.0, significa que a conexão vai ser mais rápida. Vai ser mais rápida. Isso também serve para impressoras que já tem é, 3.0, beleza? Aí nós temos aqui, galera, uh, USB 4, né? Que é 40, giga... 40 gigabits por segundo, tá? 40 gigabits por segundo. Velho, é muito bacana o negócio disso, cara. É muito massa, cara. É muito massa. E aí, aqui é que nós estamos quase já chegando nessa evolução de USB, cara, é massa ou não é esse assunto? Fala para mim, é muito massa, cara, é muito massa, tá certo? Nós vamos falar agora, tá pessoal? Nós vamos falar agora dos tipos e das unidades de medida, tá? Não é isso aqui, não é isso aqui que eu acabei de falar. Nós vamos falar de unidade, certo? Unidade de medida, certo? Unidade de Medida, então as unidades de medida ela é o que? Da mesma maneira que usamos a medida para saber quanto pesam ou medem as coisas, também usamos unidade de medida que permite calcular a capacidade de armazenamento de informações ou processamento de dados em um computador. Beleza, as unidades de medida que consideram importantes de concurso são bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte e terabyte. Galera, essas são as principais. Tá? As principais unidades de medida, beleza? Então, cara, é muito massa, velho. Muito massa, muito massa mesmo. Muito massa mesmo, tá? Aí, dentro das unidades de medida, professor, o que é que eu tenho que saber? Como é que funciona? Você primeiro vai pegar esse bizu aqui, ó. A menor unidade de medida, presta atenção. A menor unidade de medida é chamada de bit. Ela é a menor unidade de medida, bit. Bit, minha menor unidade de medida, tá certo? Depois vem quem? Depois vem byte, depois kilobyte, depois megabyte, depois gigabyte, depois terabyte. Eu coloquei e elenquei para você até aqui, que é importante que cai muito concurso, mas depois tem petabyte, exabyte, setabyte, e iota bate. Olha o tanto de bate que tem aí de perto. Yetas, al, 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 al. E Ei pessoal, Beleza, professor, mas e aí, cara? E aí, professor, o que é que eu tenho que fazer, meu irmão? Se liga. Você vai fazer o seguinte. Vocês vão ter que aprender. Não tem, não tem como, não tem, é, é, tem para onde correr. Vocês vão ter que saber que existe aquela unidade. É igual você saber que existe centímetro e metro. Você sabe que o um metro é muito maior do que os centímetros. É a mesma coisa aqui nas unidades você vai ter que saber que o byte é maior do que bit, que o kilobyte é maior do que byte e assim vai na unidade de medida, tá certo? Porque é assim que nós medimos dentro dos arquivos na informática, é nesse formato, é nessa forma, beleza? Ok, professor. Mas e aí? O que acontece na maioria das questões é que ele pede para você transformar, certo? Ou seja, eu estou, eu tenho tantos bytes, quanto seria em bit? Eu tenho tantos kilobytes, quanto seria em bytes? Eu tenho tantos megabytes, quanto seria em kilobytes? Eu tenho tantos giga, quanto seria em mega, ou seja. Eu trouxe um bizu, na verdade são dois bizus. O primeiro é: toda vez que for de unidade menor para unidade maior, você vai dividir, certo? Menor para maior, divide. Toda vez que for unidade maior para unidade menor, você faz o quê? Multiplica. Ah, professor, mas por quanto? Você percebe aqui que todos são por 1.024. 1024, 1024, 1024, 1024, 1024. 1024 10... Todos, todos, todos. Exceto quando é o bit que é a menor unidade de medida. O bit ele é, ele é multiplicado ou dividido por 8. Tá certo? Como assim, professor? Não entendi. Vamos lá. Imagina o seguinte: Imagina aqui que você tem um byte. Certo? Um byte. Quanto é um byte em bit? Já que a unidade é menor. Um byte em bit. Quanto que é? Um byte em bit. Você vai sempre lembrar que um byte em bit é 8 bits. Tá certo? Logo, logo, dois bytes. 2 bytes é quanto? 16 bits. O que é que eu estou fazendo? Eu estou multiplicando por 8. Estou multiplicando. Ah, professor, entendi. Por quê? Você está descendo a unidade. Ó. Unidade maior, bit para menor, byte para bit. Você vai multiplicar. Se fosse ao contrário, você dividiria. tá certo? Você dividiria. Tá bom, gente? Como assim, professor? Vamos lá. Vamos agora para a divisão. Eu tenho. Eu tenho 16 bits. Eu quero saber quanto é isso em byte. Unidade menor para unidade maior. O que é que você vai fazer? Dividir. Tá certo? 16 dividido por 8 é quanto? 2. Byte. Percebe que eu acabei de fazer? Eu dividi quando é uma menor unidade para maior. Eu fiz uma divisão, certo? Isso é uma divisão. Show, professor! Lindo, maravilhoso. Então o restante tudo vai ser 1024, certo? O restante tudo vai ser 1024. Vamos lá. Eu tenho um gigabyte. Eu tenho um gigabyte. Eu quero saber quanto é 1 um giga em mega? 1 hum, é 1024. Fica fácil, sempre vai ser 1024, 1024 o quê? Megabyte. Certo? Eu tenho 1 um terabyte. Eu quero saber quanto é em giga? É 1024 gigabyte. Perceba, do maior para o menor, do maior para o menor, eu vou fazer o quê? Multiplicar, tá certo? Multiplicar. Por quanto, professor? Por 1.024. Você tem que lembrar disso aqui, tá, pessoal? Tem que lembrar desse negócio aí, tá certo? Professor, se eu não lembrar, aí ferrou, velho. Aí ferrou o negócio, tá certo? Ferrou demais. Ferrou demais. Tem que lembrar do negócio, cara. Tem que lembrar, tá certo? Ok, professor. Ok. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Alguém aí sabe me dizer quanto é o tamanho de um CD? Pensa aí, o tamanho de um CD. O CD ele tem um tamanho de 700 megabytes, certo? Já o DVD, DVD, ele tem um tamanho de 4,7 gigabytes, certo? Ok, professor. Beleza, tranquilo, sossegado. Se eu quisesse saber quanto é 700 megabytes em gigabyte, quanto seria 700 mega em giga? Lembrando, ó, mega para giga. Se é de unidade menor para maior, nós vamos fazer o quê? Nós vamos. Dividir. Pessoal, divide por quanto mesmo? Por 1.024. E aí eu vou ter a unidade, né? Eu vou ter exatamente o meu valor. Mas, cara, deixa eu falar aqui um bizu para vocês, para facilitar mais ainda o trabalho de vocês. Presta atenção: geralmente, quando é assim, de menor unidade para maior unidade, as bancas não cobram exatamente. Elas cobram aproximado ou em média. E como é que eu faço isso, professor? Como é que eu vou fazer isso para ficar mais fácil? Para mim, não ficar fazendo mil contas. Eu vou lhe ensinar esse bizu e eu quero que você guarde aí para resto da sua vida. Certo? Toda vez que for de unidade, unidade, unidade menor. Para unidade. Unidade. Para unidade. Maior. É o outro bizu já, tá, pessoal? Para que vocês peguem o negócio. Unidade menor para unidade. Para unidade maior, você vai fazer o seguinte. Vai recuar três casas. Recua. Recua a vírgula. A vírgula três casas. Professor, não entendi. Você vai entender. Se liga aqui, ó. Se liga aqui, ó. Se você tem 700, se você tem 700 megabytes, certo? Faça de conta que aqui tem 700,0. Porque todo número tem vírgula zero no final, ele só fica invisível. Então você vai recuar. Ó, recua a vírgula. 3 casos. Então vamos recuar a vírgula 3 casas. Vamos lá. 1, 2, 3. Isso aqui vai ficar 0,2. 7 o quê? Gigabyte. Beleza? 0,7 GB. Toda vez que eu tiver recuando unidade menor, toda vez que eu tiver fazendo de unidade menor para unidade maior, eu vou recuar ou recua a vírgula 3 casas. Então o exemplo que eu dei está aqui. Ok, professor. Vamos para o próximo. O próximo exemplo. Agora quando for unidade unidade maior para unidade menor unidade menor Aí você vai avançar três casas, tá certo? Ao invés de recuar, avança, avança, tre a vírgula, né? Avança a vírgula, senão, avança a vírgula, a vírgula, três casas. Cara, esse bizu pode salvar. No dia da sua prova. É sério mesmo. Usa esse bizu, cara. Usa esse bizu. Vou pegar como exemplo ali um DVD. DVD tem 4,7 GB. Certo? Vamos avançar três casas. Vamos avançar três casas. Ó. Então vou botar aqui 4,7. Avança três casas, professor? Avança. Vamos lá. Uma. Duas. 3 e aqui, então eu vou preencher com quanto 4.700 megabytes, porque é unidade maior para unidade menor, unidade maior para unidade menor, avança, avança, vírgula 3 casas. Galera, entendido isso aí, showzinho. Esse bizu é para você arrancar pro resto da sua vida. Geralmente quando é de mega para giga, eles pedem aproximadamente ou em média, certo? Geralmente quando é de uma maior para menor, aí eles geralmente pedem mais para que você multiplique. Na hora da divisão, eles não perdem tanto, eles vão pedir mais aproximadamente. E aí é que você tem que ficar, ó, esperto, beleza? E aí é que você tem que ficar Esperto demais para estar tá vacilando em questões como essa, certo? Para não estar tá vacilando em questões como essa de unidade de medida, tá bom? Fechou, galera? Tranquilo? Então é, é, é isso sobre unidade de medida. Não tem muito o que a gente comentar. É você pegar e lembrar de todas as unidades. Vamos resolver as questões. Vamos lá, que a gente aprende mais. A principal vantagem do padrão USB 3.0 em relação aos padrões anteriores de portas. USB é dois pontos. Possibilidade de conectarem-se sem a necessidade de adaptadores. No único tipo de porta, dispositivo USB e HDMI. <laughs> Remoção de compatibilidade com dispositivos USB 2.0, o que elimina as restrições 3.0. Aumento. De, da taxa de transferência de dados e dispositivos que utiliza o padrão 3.0/D redução de quantidade de fios, nada a ver, nada a ver, certo? Então, questão número 1: um, ó, gabarito, letra C, como a gente aprendeu aqui dentro já do nosso, do nosso bloco hoje. 2: A coluna da esquerda apresenta o um tipo de conectores USB 3.0 e a da direita. A especificação de cada um deles. Sobre o tema, numere a coluna da direita de acordo com a da esquerda. Certo? Então vamos lá. Esse daqui, o um, 1, ele é o que? Um SB30 do tipo A? É o tipo micro B? Ou é um SB3.0 do tipo B? Cara, esse último ali é um sb 3,0 do tipo B. A do tipo A, você já sabe que é essa. E aí, sobrou apenas o 3, que é o micro B. É a pequenininha ali. 2, 3, 1, 2, 3, 1, gabarito aí, letra D. Deixa eu só conferir se está certo também no material de vocês. Gabarito ali, letra D. 2, 3, 1. Facinho, facinho, facinho. Uma questão dessa cair em prova, eu tenho certeza absoluta que 99% dos candidatos cairiam numa questão dessa aqui. Você estudando aqui com a gente gestão objetivo não vai cair, ó. Jamé, meu filho, jamé. Eu não vou aceitar isso daí, jamé. Jamé, beleza? Jamé jamais, viu? É, é, é em francês. <laughs> sei lá, não sei nem que é. Eu tô, eu tô falando aqui jamé, mas não sei se é não, tá? Vamos lá. Computadores que trabalham com unidades de medidas que determinam a quantidade de informações que são armazenadas. Ponto. A menor, a menor unidade de medida de dados em um computador se refere a bit, byte, kilobyte ou megabyte, galera. Ele tá me pedindo o quê, cara? Ele tá me pedindo a menor unidade de medida, a menor unidade de todas. E quem é a menor unidade de todos de medida é o bit, a alternativa letra A. Vou conferindo aqui o gabarito também está certo, tudo certinho. Próxima questão. Essa é boa. Essa é boa. Internamente, os computadores trabalham com interpretação de números binários, sendo comum expressar a característica de alguns componentes utilizados utilizando unidade de medidas baseado em dígitos binários ou bits. Binary digits, por exemplo. Por exemplo, uma conexão de rede com velocidade de 100 kilobits por segundo, ou kilobits por segundo, ele está falando, também é comum o uso de outra unidade derivada do bit, chamado de termo binário ou byte. Beleza, o binary term. Por exemplo, um disco rígido nessa com capacidade de armazenamento de 500 gigabytes. Ele até fala gigabytes. Enrolou, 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 para falar o quê? Nesse contexto, um byte é equivalente a 2 pontos. 2 bits, 8 bits, 10 bits, 1000 mil bits, 1024 mil e e bits. Vamos lembrar aqui das unidades. Primeiro vem bit, depois vem o um byte, depois vem kilobyte, depois vem megabyte, depois, depois vem gigabyte. Depois em terabyte, depois em petabyte, por aí vai. Até aqui eu considero o importante. Então ele está falando que byte é equivalente a quantos bits? E eu falei para vocês, galera, que na aula de hoje já que um byte, né, um byte, ela é equivalente a 8 bits, certo? Um byte é equivalente a 8 bits. E aí, meu irmão? E aí? É? E aí, meu irmão? Alternativa correta, letra B de bênçãos. Letra B de bênçãos. Percebe, galera, que quando a gente pega o bizu e entende unidade de medida, questões como essa, que parecia ser muito difícil, de outro mundo, você começa a ver, Hã? não é essas Coca-Cola toda, não. Você começa a perceber que não é essas Coca-Cola toda, não. Não é verdade? Vem comigo, tem mais. Tem mais. Essa daqui, ela é uma questão que ela vai exigir mais do candidato. Não quer dizer que ela seja difícil, mas quer dizer que ela vai exigir mais do candidato. Beleza? Vamos me acompanhar aí para você entender. Maria tem uma coleção de fotos. Com tamanho médio de 500 kB por foto. Ó, ele falou médio, falou tamanho médio, então ele quer aproximado. Considerando essa média, mais uma vez, ó, Assinale o maior número de fotos que poderiam ser armazenadas num pendrive de 8 GB. certo? Beleza, vamos lá, mais uma vez. Unidade medida bit... Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte. Eu vou até giga para a gente exemplificar aqui a questão. Ele, a foto está em kilobyte. A foto está em 500 kilobytes. Cada foto tem um tamanho médio de 500 kilobyte, certo? O pendrive. O pendrive, tá certo? O pendrive. Ele tem ali um tamanho de 8 GB, certo? O pendrive, ele tem um tamanho ali de 8 GB. Professor, o que é que eu devo fazer aqui nessa questão? Você tem que igualar, você tem que igualar com a menor unidade de medida, certo? Você vai ter que igualar com a menor unidade de medida. Lembra? Eu não vou ficar multiplicando, gente. Eu não vou ficar multiplicando. É perca de tempo, porque ele me pediu uma média. Ele me pediu uma média. Se ele me pediu uma média, então eu não tenho para que ficar multiplicando, certo? Beleza, professor. Mas aí, professor, como é que vai ser? Lembra que eu falei para vocês? De unidade maior para unidade menor, você avança três casas. De unidade maior para unidade menor... Você avança três casas. Beleza. De giga para mega. Então vamos avançar três casas. Não é oito? Então uma, duas, três. Aqui já está em mega. Mega. Mas ele tem que estar tá em kilobyte. Então eu avanço mais três casas. Uma, duas, três. Pronto. Agora nós chegamos em kilobyte. Lembra lá, galera. Ó. Unidade... Unidade maior para unidade menor, o que é que faz? Avança três casas, tá certo? Ó, avança três casas. Aqui eu avancei. Vamos lá, deixa eu colocar aqui em outra cor para ficar bem bacana aqui eu avancei três casas, aqui eu avancei mais três casas. Por quê? Porque ele estava em kilobyte. Então, a minhas fotos, a média das minhas fotos é em kilobyte. Eu tenho que primeiro alinhar as duas no mesmo naipe, tá certo? No mesmo naipe. E aí, professor, o que é que a gente faz? Aí a gente faz o seguinte: vai pegar ali os 8 milhas. E vamos dividir por 500. Aqui, cara, meus caros. Aqui, meus caros. Já virou matemática. Já virou matemática. Você foi esperto. Você vai fazer um negócio bem rápido. Quer ver? Vem comigo. Corta aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui na cor, na cor preta. Corta. Corta. Corta, corta. 1 vezes 5, beleza? 5, sobra 3. Baixa, baixa o 0. 6 vezes 5, 30, né? 30 menos 30, zerou. Certo? Eu peguei até aqui. O que é que eu vou fazer? Só pegar os zeros que sobraram e adicionar aqui. Deu quanto aqui, hein, gente? 16 mil. Alternativa letra B. De bênçãos, para vocês entenderem aí facilmente. Professor, não entendi, cara. Se você não entendeu a conta, é matemática básica. Tá certo? Matemática básica. Se você não entendeu de unidade maior para unidade menor, eu sugiro que você volte o vídeo e assista novamente. Beleza? Principalmente você que tá aí assistindo a nossa teoria, volta o vídeo e assiste novamente, que você vai entender. Aqui, quanto mais você praticar, mais rápido você vai resolver questões desse tipo. Quanto menos praticar, vai demorar mais ainda para você entender como é que resolve questões desse tipo. Beleza? Showzinho, galera? Tranquilo demais, professor. Vamos para a nossa sexta questão. Considere a lista abaixo dos discos instalados em determinado computador com o respectivo total espaço disponível em cada um deles. Disco A, 50 MB. Disco B, 3 TB. Disco C... 5 GB, disco D, 5 KB. Os discos com maior espaço disponível e menor espaço disponível, respectivamente, são: vamos lá, ele quer primeiro o com maior espaço, depois o com menor espaço. De todos esses que estão aqui, Mega, Terabyte, Gigabyte, kilobyte, vamos lá, Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte. Quem é o maior de todos eles? Terabyte. Beleza, terabyte. Então, eu já sei que é o que começa com disco B. Se eu já sei que é o que começa com disco B, a letra B não tem, a letra C não tem, a letra D não tem, a letra E não tem. Eu já mata a primeira alternativa, letra A. Cara, no dia da prova, no dia da prova já corre, já sabe de um, certeza. Já corre para as alternativas. Neste caso aqui, eu vou só conferir com vocês. Mas não tem muito o que fazer, não. Ó, quem é a menor unidade? Mega. Aí depois o outro é Giga. Depois é kilobyte. Opa, kilobyte, escudei. Bate ou não bate com o nosso, no nosso gabarito? Bate mais. Gabarito, ó, letra A. Beleza? Fechou, galera? Tranquilo? Então é isso, né? Trabalhamos aí os tipos de USB e as nossas unidades de medida é um assunto que inclusive muita gente tem dificuldade, tá bom? Se você não entendeu muito, passa o seguinte, assiste novamente esse mesmo bloco que você vai pegar a visão, pegar de É preciso mesmo ver, se você tá vendo isso pela primeira vez, é preciso ver mais de uma vez para que você entenda o negócio da melhor forma. De qualquer forma, eu passei vários bizus que vão facilitar a vida de vocês muito tempo mesmo de estudo. Tem gente que não sabe disso até hoje. E 99% dos candidatos aí, dos concurseiros, não conseguem resolver questões desse tipo. Eu te garanto, tá? Então é isso, galera. Valeu, forte abraço e até o nosso próximo bloco. Tamo junto! Fala, minha galera! Beleza? Tudo bem com vocês? Ó, oh, o Lorival ela aqui, tá? Domingueira. Domingueira, nós estamos aqui presentes, tá certo? Diretamente no canal no YouTube. Como eu falei para vocês, gente... Quando eu estou resolvendo aqui o nosso material, tá? Eu não posso estar tá respondendo vocês aqui no chat. Então, se você tiver dúvida, me fale aqui agora que eu vou tentar é, é, te ajudar de alguma forma, beleza? Tentar te ajudar de alguma forma. Deixa eu ver aqui a galera que está falando aqui, que chegou depois. O Rafael o Diogo, fale sobre os programas Office. Nós vamos ter esse bloco ainda, viu, Rafael? Não chegamos lá. Oh, meu amigo Fagner está aí, presidente Fagner. Aquele abraço para você, meu irmão. Tamo junto. Ana Cláudia dizendo, excelente professor. Tamo junto, Ana Cláudia. Tamo junto. Boa tarde, mestre Romário César. Bora, Romário. Vamos para cima, irmão. Antes, o Vieira. É música? Tá com som, rapaz? que foi isso? Casa é do que reduz um grande trabalho. Ô, <laughs> oh, onda, viu? <laughs> é, Thalita. É, Thalita. <laughs> Já tive mais pânico, né? Aquele sorriso no cantinho da boca após ver essa questão. Eita, Romário! Só o quê? Só o meia? Questão 6. Ah, só o Mi, né? Só o Mi. Após sua super -teoria. É, Não tem mais como o cara errar, né, Thalita? Não fica. Não fica mais, não tem como mais o cara errar. Galera, é o seguinte. Então, Já que vocês estão, né? É, já que vocês não têm dúvida. o que é que nós vamos fazer como combinado né aqui dentro do objetivo os primeiros blocos a gente deixa livre aqui no YouTube e depois a gente passa tá depois a gente passa é somente para quem é objetivo Play Beleza então agora nós vamos ter ainda mais dois blocos se você for objetivo Play já corre para lá que quem é Objetivo Play vai ter a oportunidade de ver os dois blocos, que é sobre extensões de arquivos e sobre identificação e manipulação de arquivos, que é basicamente ali o Windows Explorer, o nosso gerenciador de arquivos e pasta, beleza? Então é isso. A gente vai terminando aqui a nossa live para o público em aberto. E aí ficará agora somente para você que é Objetivo Play. Desde já. Uma boa tarde, muito obrigado pela participação de todos e até um próximo encontro. Fala, minha galera, tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui, né? Diretamente dos estúdios LK. <laughs> estamos aqui continuando os nossos blocos né pessoal principalmente para você que tá aqui no objetivo play tá certo vamos recomeçar aqui os nossos estudos tá Vou já colocar para gravar e a gente recomeça aqui da continuidade dentro dos nossos blocos aqui de informática em teoria identificação e manipulação de arquivos e pastas Tá certo então vamos junto tamo junto vamos junto entender mais esse negócio entender mais troça aqui tá beleza Vamos lá, eu vou botar para gravar e aí a gente começa, a gente recomeça aqui as nossas, é, o nosso nosso bloco, tá certo? Bora lá! Fala minha galera, beleza? Tudo bem com vocês? Professor Lorival Kerlo aí. Estamos aqui para falar de mais um bloco, de mais um assunto. Agora nós vamos estar falando de identificação e manipulação de arquivos e pastas. Ainda entra um pouco em conceitos básicos, mas a gente já considera como um outro tópico dentro da, dos concursos, tá certo? O que seria identificação e manipulação de arquivos e pastas? Quando a gente fala nisso, a gente já lembra de arquivo e pastas, que é quando a gente é, organiza esses arquivos. E por lá, por fora, nós temos um cara que faz esse gerenciamento, que nós chamamos aí gerenciador de arquivos e pastas. Por exemplo, no Windows nós temos o Windows Explorer, beleza? Ou também chamado de explorador de arquivos. Mas, professor, existe só eles? Como é que funciona? Nessa primeira parte, nesse primeiro bloco sobre esse assunto, nós vamos estar falando aqui é, sobre as extensões existentes: extensão de áudio, extensão de vídeo, de imagem. É, extensões de documentos, extensões de compactadores, extensões executáveis e por aí vai. Tá certo? Se você é, se você assinou aqui a nossa informática teoria, provavelmente você vai ver e receber esse material, onde eu explico para vocês: vou até colocar aqui em tela cheia, certo? Onde eu explico para vocês cada parte aí do nosso material, certo? O que é, que é uma extensão de arquivo? Como é que nós identificamos? Para que é que servem essas extensões? Quais são as principais extensões: as extensões de áudio, as extensões de, de vídeo, a, as extensões de imagem, as extensões de, é, de compactadores, as extensões de documentos do Office, do LibreOffice, as extensões executáveis ou também chamadas de maliciosas e, alguns, e algumas questões que nós vamos fazer aqui ao longo do nosso curso. Beleza? Sempre lembrando para vocês, tá galera? Sempre lembrando que todo o material meu, eu sempre coloco no material muito mais informações. E aqui dentro da nossa aula, eu consigo trazer um resumo para você. Né? Então por lá, você entender uma parte aqui, eu aconselho que você volte lá no material e dê uma lida para você ficar mais ciente e mais por dentro ainda. Fechou? Tranquilinho? Então vamos lá, identificação e manipulação de arquivo. Vamos lá para o nosso material, vamos entender como é que funciona esse negócio. Primeiro, nós vamos começar por aqui. Identificação de arquivos. Primeiro, estamos falando de extensões. O que é extensões? As extensões de arquivos são sufixos que designam seu formato e principalmente a função que desempenham no computador. Então, por exemplo, toda vez que você ver uma extensão, ele vem o nome do arquivo, certo? Nome do arquivo, ponto, e aí vem na frente a extensão. Por exemplo, mp3. Essa é uma extensão que a maioria das pessoas conhecem, né? Trabalham. Se eu lhe perguntar, com certeza você vai saber dizer que extensão é essa, certo? Porque é uma extensão de quê? De áudio. Tem muita gente assim, ah, é de música. Não é de música. É de áudio que a gente fala, tá certo? Então, MP3 de áudio. É uma extensão de áudio. É muito conhecida aí. Mas o que é sufixo? Fica no final do nome do arquivo. Depois tem um ponto. E ele tem um ponto aqui que vai fazer essa separação do nome do arquivo com com a extensão. Geralmente as extensões, tá pessoal? Elas possuem ali dois, três, até quatro ou cinco caracteres. É mais raro ter cinco caracteres, mas existe sim. Beleza? Existe sim. Porém, geralmente, na maioria dos casos, são três car caracteres. Não é sempre, mas na maioria dos casos, são três caracteres de identificação de arquivos e extensões, tá certo? beleza professor aí o que é que nós vamos fazer eu sempre gosto de trazer um desafio né que é a gente descrever todas aquelas é, descrever todas aquelas extensões que a gente mais conhece que é para mim você até mesmo consegue entender o quanto de extensões você conhece querendo ou não galera esse assunto né ele é muito decorativo então se é decorativo é um, um, você vai ter que decorar extensões quanto mais você souber melhor e quanto menos souber pior para você dentro de uma prova aqui eu vou trabalhar vários tipos de extensões tá certo então se você tem aí um caderninho você já coloca ele aí na horizontal está na vertical já coloca na horizontal deitado e faz essa tabelinha que vocês estão vendo aí tá e nós vamos colocar aquelas extensões que mais são conhecidas aí, dentro do mundo, né, dos concursos, tá certo? Então vamos lá, professor. Me diga aí quais são as extensões mais populares no mundo dos concursos. Vamos lá. Nós temos aqui a extensão MP3, é uma extensão muito conhecida de áudio. Nós temos aqui a extensão WMA, é outra extensão muito conhecida de áudio, galera, muito mesmo, tá? Eu estou trazendo para vocês aqui somente extensões que são conhecidas, tá certo? Somente extensões conhecidas, a maioria, né, galera? A maioria, claro, a maioria, tá? Então nós vamos aqui também é, colocar uma outra extensão que poucas pessoas acreditam que existe e que muita gente que acha que nem é, que é a extensão Wave, certo, galera? O Wave é uma extensão de áudio, apesar de começar Apesar de começar com uma extensão é, com terminar, aliás, com V, que a maioria da extensão de vídeo termina com V, ela não é de vídeo, ela é de áudio, tá, pessoal? Ela é de áudio, beleza? Então, para você ficar espertinho aí, para você ficar bonitinho e entender melhor esse negócio. Aí nós temos também a extensão é, de flash áudio. A FLA. Extensão flash áudio, tá, pessoal? Também temos a extensão que é muito conhecido que é mais utilizada até mesmo lá no, no, no Linux, que é a extensão o -G, g Também temos a extensão a a c. Todas essas extensões, né, galera, são de áudio, tá? Também temos a extensão .mid, certo? Essas aqui são as principais extensões dentro do músico concurso quando a gente trata de áudio. Agora nós vamos falar das extensões, gente, de vídeo, tá? Vamos trazer aqui as principais extensões de vídeo. Nós temos, por exemplo, a extensão MP4. Nós temos, por exemplo, a extensão é, WMV, certo? Extensão WMV. Nós temos, por exemplo, a extensão AV-AVI. AVI, é outra extensão bastante, que cai bastante nas provas. Nós temos a extensão FLV, uma né, flash áudio, pois essa é a flash vídeo, tá certo? Nós temos a extensão MPEG. MPEG. Nós temos as extensões de vídeo aqui, é muito conhecidas nos celulares antigos, que era move e também ponto 3G 3GP celulares não antigos filmava nessas, nessas condições aí podemos dizer também temos aí usada em filmes atualmente né que o pessoal baixa na internet RMVB é outra extensão de vídeo elas são bem as principais tá galera são as principais ali quando a gente fala de, é, de extensões de vídeo agora vamos para as extensões de imagens nós temos a extensão PNG, que é uma extensão que é utilizada na maioria das vezes nos websites. Que você navega. Nós temos a extensão JPG, eita, essa daqui ninguém conhece, né? JPG, ninguém conhece. <laughs> ninguém conhece essa extensão, né? Aí tem também a JPEG, certo? JPEG. Aí tem também a extensão GIF. Quem não conhece a extensão de imagem animada, imagem comprimida, né, que o pessoal chama? Nós temos também a extensão ponto bitmap, que é a BMP, certo? Nós temos também a extensão que é o tipo, com alta resolução, que é chamado de TIFF. Geralmente as gráficas utilizam bastante esse tipo de extensão, certo? Nós temos a extensão do tipo de imagem do tipo RAW, RAW nós temos as extensões que foi até criada recentemente, né, pelo Google, que é a extensão WebP, WebP, certo? Que é a WebPaint, aí a nossa extensão bastante conhecida aí dentro do mercado de extensões de imagem. Essas são as principais extensões, tá, pessoal, existentes aí quando a gente se fala de imagens, tá certo? Quando a gente vai, nós temos aqui também os compactadores. Beleza? Extensões de compactadores são arquivos de de comprimir, né? de juntar vários arquivos. São programas para juntar vários arquivos. Aí nós temos a extensão, por exemplo, .rar, que é do programa WinRar. Nós temos a, a extensão .zip, que é do programa WinZip. Nós temos a, a, a extensão .7z, que é, da este... que é do programa 7zip, certo? Ó, o nome desse programa aqui, deixa eu colocar o nome do programa, que aí fica mais fácil até pra gente lembrar. Ó, o nome do programa é WinRar. E aí o interessante é que o final é a extensão, o desse outro é o INZIP. O final é a extensão, e esse daqui é o programa 7zip. E aí ele pegou o 7 e o Z, os dois iniciais, certo? 7, Zip, beleza? 7 zip. Esses são extensões de compactadores, tá pessoal? Extensões de compactadores. Aí vem agora as extensões executáveis, extensões executáveis. E aí são várias, tá pessoal? A principal dela, a principal dela, vou colocar aqui para vocês, é a extensão .exe a extensão .exe é uma das principais extensões executáveis aí, que pode ser tanto programa como também pode ser um vírus. Mas existe só essa, professor? Não. Existe a extensão executável do tipo BAT, extensão executável do tipo VBS, extensões executável do tipo WS. Eu chamo até de Wesley Safadão, certo? Eu chamo essas extensões aqui executável de Wesley Safadão. Beleza, mas aí são algumas extensões que são chamadas de extensões executáveis, tá? Existe uma extensão aqui, galera, que é bastante bacana, vale a gente colocar, que é uma extensão que nós chamamos de extensão portátil, tá? É, uma extensão portátil. Por quê? Documento documento portátil, porque tem muita gente que diz, por exemplo, que o PDF é uma imagem. Já tem pessoas que dizem que PDF é um documento. Na verdade, ela se encaixa mais como documento, tá certo? Porém, é um documento portátil. Então, extensão PDF quer dizer que ele é um documento portátil. Até o nome dela é Portable Document File quer dizer por, por, é, arquivo de documento portátil, mas não existe só ela, existe também a extensão xps, tá? Que é até da Microsoft Office utiliza também documento portátil que roda em qualquer lugar, beleza? São chamados aí de documentos portátil, ok, galera? Então, ó, trabalhamos com áudio, vídeo, imagem, outros, e aí dentro desses outros Trouxe compactador executado e documento portátil. E agora, nós vamos falar especificamente das extensões de documentos. Porque aí, dependendo do programa, vai ter uma grande diferença. Inclusive, eu coloquei aí uma tabela para vocês no material de vocês, tá, pessoal? Ó, Tabelinha bem bonitinha para a gente saber cada parte aí das extensões de documento, ó. Qual é o programa? Qual é a extensão que é padrão? Qual é a extensão de modelo? Qual é a extensão com macro? Certo, então eu fiz aí esse favorzinho para vocês, para vocês verem em tabela cada uma dessas extensões, tá? Pessoal, cada uma dessas extensões. Então nós vamos trabalhar agora somente extensões de documentos e aí vocês vão perceber que as versões do Microsoft Office ela vai de 2003 até o 2019, ou seja, o 365. Então, nós temos o Word, o Excel, o PowerPoint, o Access. São os programas que fazem parte do, do, das versões do Microsoft Office. E aí, a gente trata das extensões. Primeiro, eu vou falar do Word, tá? A extensão por padrão do Word, se for na versão 2003 ou inferior, nós vamos chamar de... Ponto doc, agora se for na versão 2007 ou superior, nós vamos adicionar aqui um x de Xuxa. Eu até fico brincando com a galera: marquei um x, um x, um x no seu coração, a Xuxa. Tem que fazer né? cada vergonha que a gente passa, né? mas é isso, cara. É isso é só adicionar o x as versões que é 2007 ou superior. Adiciona o um X no final. Se ela se chamava DOC, agora vai se chamar Doc DOCX, certo? Isso nós estamos falando, gente, Ó, presta atenção. Estamos falando da extensão por padrão, tá? Professor, eu não sei o que é extensão por padrão. Vamos lá. Extensão por padrão é quando você vai lá em arquivo, salvar como e já está lá a extensão. Isso é uma extensão por padrão. Ela já é aquela lá, padrão. Já é o formato padrão DOCX da versão 2007 superior do Word. Se você tem 2010, 2013, 2016, 2019, 365, todas elas vão salvar com a extensão DOCX. Extensão de modelo. Aí existe uma extensão de modelo que é para já deixar algo pronto, tá pessoal? É uma extensão, imagina um arquivo de documento de modelo que já vai ter lá algumas algumas pontuações que você pode modificar e outras não, geralmente em formulários. Por exemplo, onde tem nome, idade, data de nascimento, o cara não vai poder mudar aquela parte, nome, idade, data de nascimento. Ele só tem que preencher o que está do lado. Isso é uma extensão de modelo, tá bom? OK, professor, mas qual é a extensão disso? Se for na versão 2003 ou inferior, nós vamos chamar de ponto dot se for na versão 2007 ou superior, marquei um X. Um X. Vai lembrar do X e o que tem que ter no final. Tá certo? A extensão de modelo, ela teve tanto nas versões anteriores, 2003 ou inferior, como também teve na 2007 superior. Quando é a extensão de macro? Vamos lá, extensão de macro no Word. Extensão de macro do Word, você vai pegar o primeiro nome DOC. Certo? E adicionar um M, ok? Cuidado para não confundir, porque o M é M de macro. As bancas gostam de dizer que é de modelo. Não é de modelo. De modelo é T, galera. Porque T em inglês significa template, certo? Traduzindo do inglês para português, significa que é uma extensão de modelo, certo? Então, T de template, modelo. Então, por isso que aparece um T e é uma extensão de modelo. Tem muita gente que vê um M e diz que é de, ma de, de modelo, mas na verdade é de macro, beleza? É de macro. Extensão de modelo de macro. Aí o um negócio pega, né? Quando ele usa modelo... Deixa eu pegar aqui uma outra cor. Quando ele usa modelo de macro, ou seja, ele está usando um pouco do modelo e um pouco da macro. Como como ficaria a extensão? Então vamos lá. A extensão ficaria dessa seguinte forma: pega o do, adiciona o t de template de modelo e adiciona o m de macro, tá certo? Adiciona o m de macro, professor. É muita extensão, cara. Sim, é muita extensão. Pelo menos a extensão padrão de modelo, extensão por padrão, extensão de modelo, extensão de marca, pelo menos essa tem que saber. Não adianta, certo? Por quê? Porque cai bastante nas provas. A padrão é padrão, Cair em prova. As outras é quando eles querem dar uma dificuldade, né? Querem colocar ali é, mais difícil aquela questão, tá? Então muito esperto com essa, com esse tipo de questão. Agora vamos falar do programa Excel. Quem é a extensão de modelo do programa Excel, tá? Quem é a extensão de modelo do programa Excel. Bora lá. Por padrão, por padrão, o Excel ele tem as seguintes extensões. XLS se for 2003 e inferior. XLSX se for 2007 ou superior. Já na extensão de modelo, nós temos XLT e olha lá, T de quê? De Template. Template é igual a modelo, beleza? Não esquece. E se for da 2007 ou superior, perceba XLT, X no final. Extensão de macro é o XLS e o M de macro no final. Então fica mais fácil a gente matar. E a extensão de modelo de macro, você vai pegar o T de template e o M de macro e vai juntar com o XL, que é o padrão ali. Do Excel. Muito massa? Muito tranquilo, cara, muito tranquilo. Do PowerPoint, por padrão, na versão 2003 ou inferior, nós vamos ter PPT. Na 2007 ou superior, nós vamos ter PPT X. E aí percebe, galera, que aqui tem um T, ó. Já. Como tem o T, vai dificultar um pouquinho. Por quê? No PowerPoint, o T aqui não quer dizer que é de modelo. Porque PPT é de PowerPoint, certo? Powerpoint X, porque é das versões 2007 ou superior. Tá, professor? Se o T ali não é para modelo, então como é que vai ser a extensão? Aí no Powerpoint o negócio muda completamente. Aí é chamado de pote ou pote X. Lembra do Chaves? O lá, o Chaves fica dentro de um barril, de um pote. <laughs> Aqui no Ceará nós vamos chamar de pote. Fica dentro do pote, lá no barril. Certo? Então, o nosso do pote é justamente um modelo. Modelo dos do <laughs> Não Sei se isso vai ajudar mais. E aí muda completamente também aqui quando é extensão de macro, virou PPSM. PPSM, irmão, cor de doido. E quando é extensão de modelo de macro, aí já é pote M. Beleza? Pote M. Fechou? Tranquilo demais. Eu sempre trago essa atenção. Que tem, que atenção é essa? Porque existe a extensão de apresentação do PowerPoint, que é diferente da extensão de apresentação, presta atenção ó, de slides do PowerPoint. Então toda vez que você vê extensão de apresentação do PowerPoint é uma coisa. Extensão de apresentação de slide é outra coisa. Por exemplo, na extensão de apresentação, nós já vimos que o padrão é PPT ou PPTX. Mas já na extensão de apresentação de slides, no PowerPoint, é PPS ou PPSX. Professor, não entendi. Cara, preste atenção. Neste exato momento, eu estou mostrando aqui os slides na minha tela. Nessa minha tela que vocês estão vendo aqui atrás, está mostrando os slides em tela cheia. Eu não posso mudar aquele texto ali. Então, quando está em modo de edição é PPT ou PPTX. Quando está em modo de apresentação, que é em tela cheia, como eu estou mostrando agora a vocês, aí é PPS ou PPSX. Beleza? Basicamente, no PPT eu posso editar a apresentação, no PPS eu posso apenas visualizar em tela cheia. Ele já abre em tela cheia, tá? Geralmente as bancas dizem assim. Para abrir em tela achei uma apresentação de slide eu tenho que ter um arquivo pps ou ppsx certo ou errado Certíssimo. aí a gente vem para as versões né ah sim uma, uma outra atenção né que a gente é importante a gente falar o pacote Microsoft Office eu posso salvar como também posso exportar como em PDF por que, que o professor traz isso? Porque lá no pacote LibreOffice não dá para salvar como em PDF. Lá no pacote LibreOffice só dá para exportar como PDF. Beleza? Já aqui no pacote Microsoft Office eu consigo salvar como em PDF, também em XPS, em XPS, que é a outra versão, tá? Que é a outra versão ali do do pacote Microsoft Office. Tranquilo, galera, beleza? Fechou, então. Vamos agora para as do LibreOffice. Write, Calc, Impress e Base faz parte do pacote LibreOffice. Em todas as versões é uma coisa só. Vocês vão ver que é até mais fácil. No Write a extensão por padrão é ODT, certo? Cuidado, galera, que às vezes lá no, no programa aparece tal de ODF modelo, ó, documento de texto, documento de texto ODF. ODF, galera, quer dizer que é Open Document Format. O que é isso aí? Formato de documento aberto. Ou seja, formato documento aberto. Então, é o nosso formato documento aberto. Você percebe que toda vez vai começar com OD. Vai mudar só o final. Ó. OD. Aí qual é o formato? Ah, é do Writer. É do Writer. O que é, que é o Writer? É um programa de texto. Beleza? Então, T de texto. Ok? E se fosse a extensão de modelo? Modelo mesmo, galera. Modelo é o que, hein? Template. Template. Então, onde tem document, onde tem o D de document, vai ficar OTT. -T, beleza? Ao invés de ser document, vai ser OTT. -T, tá certo? T de texto, por isso que fica um T no final. E fica outro T aqui no meio, que é o T de template. Fechou? Tranquilo demais, professor. OK, até falar ali alguns argumentos e tal tal tal. Beleza. Já o Calc tem como extensão padrão a extensão OD S, S de sheet, spreadsheet, tá? Spreadsheet significa planilha lá. E OT de modelo de novo, ó. T de modelo e S do spreadsheet, que é uma que é um Calc, certo? Olha como ele é que aparece lá, ó, planilha ODF. Beleza, ODF é o formato. Mas a extensão da planilha é ODS por padrão. E aí, se eu quiser por modelo, é OTS. OTS. Fechou, galera? E o Impress? O Impress tem OD e o P. Você vai lembrar P de presentation apresentação. Certo? Para você lembrar. Que é um programa de apresentação de slides, né? Então, P de apresentação. Certo? Para ficar fácil o entendimento. E se é modelo, é OTP. Tiro D e adiciona o T se for uma extensão de modelo. Isso é muita extensão, cara. É muita extensão. Lembrando mais uma vez: né? nos pacotes LibreOffice não é possível salvar como em PDF, apenas exportar como PDF. ok? Vamos para as questões aí. Diz o seguinte: na composição do nome de um arquivo, a extensão é a última parte do nome. Podendo ser exibida no ambiente Windows ou permanecer oculta quanto à sua visualização. E a alternativa dessa questão está o quê? Certo ou errada? Certo ou errada? Na composição do nome de um arquivo, a extensão é a última parte do nome. Ok, até aqui tudo bem. Podendo ser exibida no ambiente Windows ou permanecer oculta quanto à sua Visualização, certíssimo. A nossa resposta. Deixa eu só verificar, galera, se tá certo aqui também dentro do nosso material, certo? Só verificar se tá certo aqui dentro do material de vocês, para depois não ter problema aí. O material de vocês não tá incompleto, tá? Tá, tá certo lá. Então tá certo, só tá errado aqui. Deixa eu consertar logo aqui. Deixa eu consertar logo aqui, galera, porque senão vai ficar depois errado aí, para vocês. Beleza? Certo. Deixa eu ver se as, as demais estão ok. Certo. Beleza. Ok. Só um instante, tá, galera? Só ajeitando aqui. Mas é isso, gente. É isso. Questãozinha muito fácil. Vamos para outra questão. Questão número 2. Resolva para mim aí. Essa questão de número 2. que é que diz aí? Na questão de número 2, galera. O que é que diz aí na questão de número 2? O que é que diz aí na questão de número 2, certo? Diz o seguinte, né? Bora lá! Assinale o um item correspondente à extensão dos arquivos criados no bloco de notas. Vamos lá, gente. Tem dois programas, certo? Tem dois programas que fazem parte do sistema do Windows, que são dois programas de editor de texto que já vem instalado, é de, já faz parte do Windows. Quem são? O bloco de notas, o bloco de notas, e o outro é o WordPad. Cuidado, né? O Word não, é o WordPad. O bloco de notas tem é extensão txt. Já o WordPad tem extensão RTF. Ele quer saber justamente a do bloco de notas, aí a nossa alternativa seria a letra C de Cristo, beleza? Terceira. Um arquivo no Microsoft PowerPoint 2013 é gerado em qual extensão? Olha aí, cara. Microsoft PowerPoint 2013. É gerado em qual Extensão, se fosse 2003 ou para baixo né ou inferior, seria a alternativa letra C. Como é na versão 2007 ou superior, tem um X no final. Então a alternativa correta é a letra B de Bensons. Quarta, relacione as extensões padrões de arquivo da coluna da esquerda com a respectiva. Descrição técnica da coluna à direita, assinar a alternativa correta. Txt, arquivo de textos, de simples de texto. GIF, arquivo de imagem. Zip, compactador. MPEG, arquivo de vídeo. tá? Então, um é B. Se um é B, eu já mato aqui a letra A. Deixo somente uma. 2 é C. Então já mato aqui. A letra D e 3 é a já mata a letra C, sabendo então que a alternativa correta é a letra B de bênçãos. Fechou então. São extensões de arquivo de banco de dados, galera. Eu trouxe essa questão de propósito, tá? Porque eu não falei de banco de dados. Eu não falei de banco de dados, mas como eu disse, se você souber as outras, dá para você matar. São extensões de arquivo de banco de dados ó oh, doc docx rtf txt dot odt é extensão de que de documentos tá documento de texto certo html xml php asp é aqui é páginas páginas da web WAVE, WMA, MP3, AAC, MIDI, CDA é de áudio. É de áudio. XLS, XLSX, CSV, ODS é de planilhas. Planilhas. MDB, MDF, ODB e ACCDB aqui é de banco de dados. Beleza? Banco de dados. Show, galera? Tranquilo? Show demais, cara. E aí, a gente encerra aqui esse outro bloco nosso, muito bacana, muito massa, sobre extensões de arquivos. E a gente continua falando agora sobre manipulação de arquivos no próximo bloco, tá? Então, tô, tamo junto. Forte abraço e eu lhe aguardo. Valeu!